A Arte de Meditar, Joel Goldsmith. A maioria das pessoas está convencida de que existe um poder divino de algum tipo operando em assuntos humanos, mas elas não têm certeza do que é e nem sabem como trazer essa presença divina e poder em sua experiência diária. Houve tempo em que muitas dessas pessoas se contentavam em acreditar em um Deus no céu remoto, o qual encontrariam somente depois da morte. Nesses tempos práticos, entanto, são poucos os satisfeitos com esse conceito limitado de Deus. O mundo está cheio de discórdia. A questão surge repetidamente: por que, se há mesmo um Deus, ele permite doença, guerra, fome e desastre? Como podem todos esses males existir se Deus é bom, se Deus é vida, se Deus é amor? Como pode haver esse tipo de Deus e os horrores da experiência humana? Pessoas de todos os tempos tentaram resolver esse enigma, mas não há solução. Não há nenhuma resposta, exceto que o mundo, na verdade, não conhece Deus. Nós nunca podemos, nem por um momento, acreditar que se as pessoas deste mundo tivessem uma percepção de Deus, elas teriam também discórdia e falta de harmonia. A discórdia e a desarmonia entram em nossa vida por causa da nossa ignorância de Deus. Conforme agora vamos nos instruindo sobre Ele, nós encontramos o segredo da existência harmoniosa. Pessoas em todos os tempos procuraram liberdade, paz e abundância. Mas a sua busca foi principalmente através da atividade febril da mente humana. Prazer e satisfação foram artificialmente criados, e por causa da sua artificialidade, eles não são permanentes e nem reais. Vivendo no nível da mente, deve haver uma rodada contínua de novos prazeres, novos rostos e novas cenas. Raramente há um momento de alegria verdadeira, nem há períodos de descanso e relaxamento. Liberdade, paz e abundância não dependem de circunstâncias ou condições. Há homens que foram livres mesmo sob correntes, livres sob escravidão e opressão, que encontraram a paz no meio da guerra e sobreviveram às inundações e à fome, que prosperaram em períodos de depressão e pânico. Quando a alma do homem é livre, leva-o a atravessar os mares vermelhos e desertos, em jornada para a terra prometida da paz espiritual. A liberdade é uma condição da alma. Voltando-nos para o reino do nosso eu interior, encontramos o reino do poder divino no mundo exterior. Quando procuramos a paz interior, encontramos harmonia fora. Nós alcançamos a profundidade da alma e ela assume a nossa existência, fornecendo atividade e renovação da vida, paz e serenidade jamais sonhadas. Nós então alcançamos a liberdade da alma, a liberdade pela graça. Ao longo dos tempos, sempre houve homens e mulheres espiritualmente dotados, místicos do mundo, que conheceram a união consciente com Deus e que trouxeram a presença e o poder de Deus em sua experiência real. Sempre houve um Moisés, um Elias, um Jesus, um João ou um Paulo,
mas nenhum deles teve muitos seguidores. Nenhum deles era amplamente compreendido ou seu ensino amplamente praticado, ao menos durante seu próprio tempo ou por alguns anos seguintes. Esses mestres espirituais dedicaram suas vidas a nos dar a verdade que nos trouxe ao nosso atual estado de consciência. A luz que temos hoje é o resultado da luz que desce a nós, através de todos os tempos. Há muitos professores espirituais que não deixaram qualquer registro e sobre os quais não temos conhecimento. Mas há muitos a quem podemos identificar: Moisés, Elias, Jesus, João e Paulo, mencionados acima, Eckhart, Boehme, Fox e outros místicos do 12º ao 17º séculos, bem como os grandes líderes e reveladores dos anos mais recentes. Não somente uma pessoa deu a luz ao mundo, mas cada um desses grandes profetas espirituais tem sido um raio de luz, contribuindo para toda a luz. Esses grandes líderes espirituais estão todos de acordo sobre os princípios básicos e ensinamentos com os quais a maioria de nós está familiarizada. Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração. Farás aos outros o mesmo que gostaria que os outros fizessem a ti. Não matarás, não roubarás, não cometerás adultério. Eles não ensinaram que todos nós somos da mesma nacionalidade, cor ou credo. Eles ensinaram o princípio do amor e cooperação. Se este princípio de amor e cooperação fossem realmente praticados e vividos pelos milhões de pessoas que aceitaram os ensinamentos do Cristo, a guerra seria uma impossibilidade. É um paradoxo que milhares de anos depois destas revelações da verdade, a guerra e a rivalidade continuem a ser a força motivadora do mundo. Com este vasto reservatório de sabedoria mística disponível, era de se esperar que, depois de todos esses anos, o mundo estaria desfrutando de liberdade e abundância. Mas os princípios destes ensinamentos nem sempre foram praticados assim como eles foram revelados. Em vez disso, eles foram cristalizados em sua forma e gradualmente foram adulterados, às vezes afundados para o nível mais baixo do pensamento humano, em vez de se elevarem às alturas a que estas verdades, em última análise, deveriam conduzir. O princípio original ensinado pelo mestre cristão revelou que o reino de Deus, a presença e o poder de Deus estão dentro de nós. Jesus chamou esta presença e poder de Pai. O Pai que habita em mim, Ele faz as obras. Paulo disse em outros termos: tudo posso em Cristo que me fortalece. Seja por qual nome seja chamado, Deus, o Pai ou o Cristo, deve ser encontrado interiormente. O reino de Deus está dentro de nós. O todo da divindade é encontrado dentro de nosso ser individual, não em montanhas sagradas nem no templo de Jerusalém, mas no meio de nós. Se realmente acreditássemos nessa sublime sabedoria, deveríamos estar dispostos a sair do mundo por uns tempos, até o momento em que poderíamos alcançar, tocar e responder ao Pai interior. Quando começamos a reconhecer nosso bem como dom de Deus, nós deixamos o raciocínio, a especulação
o planejamento e deixamos a mente relaxar. Nós ouvimos a voz silenciosa e suave, sempre olhando para o anjo do Senhor, o Cristo, o Pai dentro. Ele jamais nos deixará ou abandonará. É nossa provisão permanente. Esse ouvir é a arte da meditação, e pela sua aprendizagem, chegamos a um ponto de transição onde a verdade sai da mente e entra no coração. Em outras palavras, não há mais apenas um conhecimento intelectual sobre a verdade, mas a verdade se torna uma coisa viva dentro do nosso ser. Todo mundo conhece a palavra Deus, mas são poucas as pessoas do mundo que conhecem Deus. Para a maioria de nós, Deus permanece como uma palavra, um termo, um poder fora de nós mesmos. Deus, Ele mesmo, não se torna uma realidade viva, exceto para as poucas pessoas que são conhecidas como místicos. A meditação nos conduz a uma experiência em que sabemos que existe um Deus. Isso nos leva a um ponto em que estamos tão convencidos da realidade de Deus quanto estamos sobre o fato de estarmos aqui ouvindo a este áudio. Se nesta noite todos os jornais da TV trouxessem manchetes dizendo que não estaríamos neste lugar e neste momento em particular, este anúncio não alteraria nosso conhecimento do fato de que realmente estamos ali. Deus é tanto uma realidade, tanto uma presença, tanto um poder, uma entidade e individualidade quanto nós somos. E Deus pode ser tão bem conhecido por nós quanto podemos nos conhecer a nós mesmos ou uns aos outros. A partir do momento em que conhecemos a Deus por experiência, a vida muda para nós, porque há um arrefecimento de nosso ser pessoal. Surge um sentimento de algo diferente de dentro de nós mesmos, operando em nós, através de nós e para nós, algo maior que nós mesmos. Ele tem sido a experiência de todos os místicos. Eles realmente conheceram Deus. Eles sentiram a presença de Deus e Deus tornou-se um poder ativo em suas vidas. Não há muitas dessas pessoas no mundo. Se houvesse apenas mais alguns que realmente conhecessem Deus, talvez esses poucos fossem suficientes para salvar o mundo. Segundo as Escrituras, 10 homens justos salvariam uma cidade. O conhecimento consciente dos místicos, da presença e do poder de Deus, é produto de experiência. Não é mera conversa sobre a disponibilidade de Deus, não é apenas uma afirmação ou declaração, não é algo banal ou uma frase de efeito. É um fato vivo. Nossa busca pelo reino de Deus é uma evidência da nossa própria fé na presença e no poder de Deus, mesmo sem termos ainda conhecimento dele através da experiência real. Aqueles que não estão no caminho espiritual não têm essa confiança. Somente aqueles que alcançaram uma convicção interna de que existe um Deus é que são levados à busca de Deus. Esses buscadores podem não necessariamente ter alcançado a percepção de Deus, mas pelo menos existe essa certeza interior. Este é o caminho. Há um Deus. Então, a jornada começa e começa por meios diferentes. Como isso começa depende da nossa bagagem, depende de onde nós estamos num dado momento e o que acontece em nosso mundo particular. Há pessoas cuja busca começou em igrejas ortodoxas,
e algumas delas encontraram a resposta lá. Elas descobriram o reino dentro delas mesmas, mas continuaram trabalhando na igreja como uma forma de serviço e, às vezes, como uma forma de gratidão. Alguns encontraram Deus através de uma abordagem intelectual e alguns encontraram um caminho puramente espiritual. Outros ainda vieram através de ensinamentos que são uma combinação do intelectual e do espiritual. Existem aqueles que vieram para o caminho espiritual através de livros, e há aqueles que vieram através de professores vivos, enquanto outros ainda fizeram contato com santos espirituais e videntes que nunca morreram. Conhecer a verdade por tantas palavras, citações, passagens ou teorias é uma coisa, mas é totalmente diferente quando, através da meditação, a palavra enraiza-se em nossa consciência e surge como fruto espiritual. É-nos dito que os frutos do Espírito são o amor, alegria, paz, longanimidade, gentileza, bondade e fé. É realmente verdade que quando o Espírito nos tocou ou foi tocado, então os frutos manifestaram-se na forma de harmonia, inteireza, plenitude e perfeição. O propósito deste trabalho é ajudar a todos que praticarem a arte da meditação pela qual a palavra cria raízes, de modo que os conduza a entrar em um conhecimento real, uma consciência real de viver no Espírito. Nosso objetivo é atingir ao menos alguma medida dessa mente que estava em Cristo Jesus, e então deixá-la fazer conosco o que for de sua vontade. É alcançar essa consciência que Paulo revelou: vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. Ou então, tudo posso em Cristo que me fortalece. Em outras palavras, a atividade do Espírito ganha vida em nós e nos assume. Não somos mais bons ou maus. Não somos mais doentes e nem saudáveis. Nós estamos em um estágio que transcende os pares de opostos. Na sabedoria espiritual, não há pares de opostos. Deus é. E, portanto, não há preocupação se podemos ou não chegar a Deus, porque não existe nada pelo qual precisamos alcançar Deus. O dia já é lindo. A fruta já está nas árvores. As flores já estão florescendo. As marés fluindo. O sol e a lua, as estrelas estão todos no céu. A harmonia já é. Nesse estado de consciência espiritual, nós chegamos naquele nível em que nós descansamos e relaxamos na presença de que Deus está no céu e tudo está certo com o mundo. Com essa percepção, nós nos retiramos da luta pelas coisas desta terra. Que haja em vós a mesma mente que estava também em Cristo Jesus. O Espírito daquele que dentre os mortos ressuscitou a Jesus habita em vós. Aquele que dentre os mortos ressuscitou a Cristo também vivificará os vossos corpos mortais pelo seu Espírito que em vós habita. Devemos buscar a realização desse mesmo Espírito que levantou Jesus dos mortos, mas não apenas falando sobre isso, ou declarando que é assim, não ensinando ou pregando, mas por ter essa mente. A obtenção dessa mente
requer esforço, mas requer bem mais a graça de Deus. E a graça de Deus é o mais importante fator, porque sem ela, ninguém teria a coragem de continuar no caminho que conduz à realização de Deus. Sem a graça de Deus, ninguém teria sequer o desejo de começar a busca, seguindo sozinho pelos passos árduos que devem se apresentar. Existe uma área de consciência revelada em meditação, na qual todos somos instantaneamente um com Deus e com todos os seres espirituais e a criação, e na qual encontramos instantaneamente todas as formas de bem disponíveis. Esta área de consciência foi descrita como mar de espírito, como a alma universal ou divina, o Pai interior. Ao alcançar o contato consciente com este mar do espírito, o Pai interior, encontramos o amor divino derramando-se em expressão, para que não mais vivamos apenas pelo esforço pessoal, mas pela graça. Em vez de procurar o nosso bem em pessoas ou coisas, nós tocamos a alma universal e tornamos-nos contempladores de sua atividade, derramando-se como as ideias que se tornam as formas humanas do bem que são necessárias à nossa experiência atual. Mas isto é apenas quando aprendemos a olhar para dentro desse infinito, invisível, e começarmos a entender a natureza da graça. Em vez de procurar ou desejar algo já existente como forma ou efeito, aprendamos a entrar e deixar nosso bem se desdobrar da fonte divina, o infinito invisível. Que o homem de negócios e o profissional olhem para o divino dentro de si. Que o doente e o pecador procurem sua cura e perfeição no interior. Estejamos, cada um de nós, sempre alertas, observando a consciência se desdobrar como novas e mais ricas formas de bem, experimentando a abundância da vida pela graça. Entender que a alma é o eterno armazém de tudo de bom é permitir que a atividade do Cristo atue em nossa experiência. Vamos tirar o nosso bem da infinidade do nosso próprio ser, desde o reino de dentro. Tocando nesse centro, o Pai revela nossa herança de todas as riquezas celestiais, como herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo. Isso é viver pela graça, pelo dom de Deus. Os filhos de Deus sempre vivem pela graça. O segredo dessa graça é o contato com o infinito invisível, o centro universal que está dentro de nós. Esta é a experiência do Cristo. Na literatura mística, esta experiência espiritual é chamada de iluminação, consciência cósmica ou consciência crística. No Novo Testamento, é falada como nascer de novo ou o renascimento. Lendo e estudando literatura inspirada e as Escrituras, bem como frequente ponderação e meditação em Deus e na criação de Deus, leva à comunhão real com o Pai, que traz para nossa consciência este toque do Cristo. Mantendo a mente em Deus, leva-nos ao conhecimento, às vezes até uma voz, e sabemos que Ele realiza as coisas que me foram designadas a fazer. Aqueles que chegaram a esta luz não tem mais problemas de sobrevivência, pois desde então são alimentados, vestidos e abrigados pela fonte infinita de vida
a que chamamos Cristo. Este momento de graça não pode ser adequadamente descrito, uma vez que vem de maneiras diferentes para pessoas diferentes. Mas todos que recebem essa luz compreendem as experiências dos iluminados de todas as eras. A atividade do Cristo, resultando em uma vida pela graça, não é de forma alguma limitada ao passado. Hoje, muitos homens e mulheres estão experimentando o Cristo e estão vivendo vidas de beleza, saúde, harmonia e alegria pela graça. Com a verdade agora disponível para todos que podem ouvir, a iluminação espiritual é uma possibilidade para todo buscador sério. Conhece agora a ti mesmo com ele e permanece em paz. A consciência do Pai dentro de nós é o começo de uma vida pela graça. Viver pela graça nos permite fazer coisas maiores e conseguir melhores resultados em todas as nossas atividades. Este impulso espiritual e orientação divina nos permitem descartar toda a preocupação com nosso bem-estar pessoal ou a de nossas famílias ou nações. Liberdade do medo, perigo ou carência vem apenas quando o Consolador aparece. A voz da verdade pronuncia-se dentro de nós e torna-se a paz. Aquieta-te a cada tempestade em nossa experiência. É como se houvesse uma presença sempre indo adiante de nós para endireitar os caminhos tortos, para fazer o deserto florir como uma rosa e para abrir as portas da oportunidade, do serviço e do acolhimento. Como a atividade do Cristo manifesta-se por cada vez maiores ações de poder espiritual, nossa confiança e nossa fé crescem aos saltos. Seguros nesta convicção interior, cessa toda a luta contra qualquer forma de discórdia, e nós não vivemos mais pelo poder ou pela força, mas pelo meu espírito, pela graça. Algumas pessoas já nascem com alguma medida de consciência crística, mas qualquer um, com perseverança, aplicação e fidelidade, pode desenvolver e cultivar a consciência de Cristo, aquela mente que estava também em Cristo Jesus. Isso, no entanto, exige devoção, consagração e uma receptividade que reconhece e acolhe o Cristo, conforme ele toca e desperta nossa alma em uma vida nova. No silêncio do nosso ser, o Cristo fala e nós ouvimos. Eu nunca te deixarei e nem te abandonarei. Estou contigo para sempre, até o fim do mundo. Esta consciência da presença de Deus é desenvolvida pela paciência e perseverança, na quietude e no silêncio, abstendo-se de qualquer poder mental ou poder físico, para que então o Espírito possa se manifestar. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Porque pela graça sois salvos, por meio da fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus, não vem das obras, para que ninguém se glorie. Efésios 2, de 8 a 9.